Nicola, o que aconteceu? Lady Lakshmi estava certa. Ele sabia. Eu vou te tirar daqui. Vamos. Ele ainda está lá. Vamos. É tarde demais. Não há nada que possamos fazer. Algo que eu preciso fazer. Eu sabia que voltaria, irmão. Saia das sombras, maldição! Você e eu não somos tão diferentes. Eu faço o que for preciso para proteger a minha raça. Nós lutamos pelo direito de viver. Mentira! Um dia, quem sabe, você compreenderá. Isso é mentira! Perdoe-me, Grayson. Este não era o resultado que eu queria. Vivi tempo demais. Por quê?